Fala povo, muito bem-vindos ao canal do Bora, segundo dia de Brasil Ride, segundo dia Botucatu, Brasil Ride Festival, tamo aqui, o Leandro já largou, vocês viram imagens do Leandro aí na largada, então o Leandro já largou, minha largada é uma hora depois, minha largada de e-bike, hoje é diferente o percurso dele do meu, então vamos mostrar pra vocês os dois percursos aí, e depois no final a gente vê as impressões, logicamente no meio da prova. Hoje a gente não fez o reconhecimento como prólogo, né? Então no meio da prova fica difícil de falar, mas a gente tenta falar alguma coisa, beleza? Então se ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, curta, comenta, compartilha com a galera. Porque a galera que quer fazer o Brasil Ride, compartilha aí pra vocês verem como que é o Brasil Ride. Primeiro dia já foi, então bora pro segundo. Hoje a gente precisa um pouco mais de bateria aqui, então vai ter que poupar. Ontem deu o máximo de bateria, hoje a gente vai ter que poupar um pouquinho pra que consiga completar com bateria ainda. Então quem é de bora, roda a vinheta, se liga nas imagens. Bora, pô! Independente da hora que vocês veem esse filme, bom dia, boa tarde, boa noite, sei lá que hora que vai ser aí. Mas aqui por enquanto é bom dia. Vou lá pro bolsão de largada, acabei de chegar aqui, 8 e pouco, a largada vai ser às 9. Vou mostrar pra vocês a treta de hoje. A minha treta de hoje, como vocês sabem, é de MTB, o Luiz vai de e-bike, EMTB. A largada dele é mais tarde, se não me engano às 10. Aqui ó, o gráfico do meu trajeto. Então vai ter pouca subida. Como diz o meu amigo Timber, de agora até meio-dia só sobe. Então, bora lá. Vou pôr a GoPro no peito aqui e mostrar tudo pra vocês. O que der pra comentar, eu vou comentar. Beijo pra vocês, até mais. Bom, explicar um pouquinho mais pra vocês sobre o lance da bateria, né? Como eu falei ontem lá, como era um trecho um pouco mais curto e a gente fez o reconhecimento, eu joguei a bateria no máximo pra tentar aproveitar ao máximo da bicicleta, né? Então hoje é um trecho que a gente vai se deslocar pra começar a cronometragem. Então provavelmente eles fizeram isso pra desgastar a bateria, pra você ter o controle da bateria. Então provavelmente aí hoje só vou pedalar nesse trecho aí com a bateria desligada. No trecho cronometrado a gente vai dosando aí pra ver o que acontece. Então essa é uma informação bem importante pra você que tem e-bike e tem que poupar a bateria, senão não finaliza a prova. Já pensou? No meio da pirambeira aí, sem bateria, com a bike de 25, 20 quilos, é pancada. Então bora lá, vamos ver como se comporta a bateria da ogiva. Que é o seguinte, ó, não sei se o primeiro vídeo pegou. São 8 quilômetros de largada controlada. O carro madrinha tá lá na frente, tem muito ciclista. Deve ter uns 600, 700, mais. Mais de mil. Mais de mil? Mais de mil, pai. Mais de mil. E vou contar. Bom. Acabou de terminar os 8 km de asfalto. O carro madrinha já saiu. Agora começa a parte da diversão. Vamos passar o máximo de gente que eu conseguir. Na subida vou dar o que tem. Moer o que eu conseguir. E vamos ver o tempo. Eu acho que eu vou fazer em umas 6 horas. 5 horas e meia, 6 horas. Contando com as paradas. Vamos ver. Bora! E-bikes já alinhados para a largada, aqui está o pórtico. Então, bora lá. A gente vai fazer 23 km controlados, sem valer nada. E daí para frente, mais 38, aí sim cronometrando. Então, acompanha nós aí, bora! Thank you.
4, 3, 2, 1. Seguimos 18 km aqui, controlado, passeando, conversando. Quando completar 23, é que começa a quilometragem aí. A cronometragem. Olha, só conversando aqui. Só na resenha. É, só resenhando. Tá todo mundo resenhando aqui, conversando com o outro, como que é e etc. Então, bora lá. No quilômetro 23, a gente começa a cronometrar. Estamos no 18.7. Ah, um detalhe importante. Todo mundo com a bateria desligada, tá? Um ou outro, numa subida ou outra, que liga a bateria aí pra dar uma ajuda. Mas a grande maioria tá com a bateria desligada porque não vale nada aqui. Esse deslocamento é justamente pra acabar com a bateria e você ter que controlar isso. Então, a galera tá vindo aí, tem uma subida puxadinha aqui. E tem a galera ali na frente com o moto batedor. Bom, aqui agora ele tá anotando todas as e-bikes que chegaram aqui pra gente largar. Aqui estamos com 23.2 e vamos largar aqui com o percurso da bike normal. Então.
Vou contar pra vocês, eu tô aqui tentando me restaurar, me recompor, esperando minha alma chegar pra eu poder ir lá pra catedral, porque é assim, ó, a chegada é ali, ó, a chegada é no pórtico ali, ali é onde termina a cronometragem, terminando a cronometragem, aí eu zerei o cronômetro aqui, deu, vou contar pra vocês. Deu 89 quilômetros, 98 quilômetros, 89 quilômetros, 2.300 de elevação, 4 horas e 50 de movimento, 5 horas e 20 de pedal total. Mais ou menos foi esses os números que eu acabei de ver agora. Vou contar pra vocês, tô passando mal com vontade de vomitar. Aí eu peguei uma coquinha, tô esperando minha alma chegar pra eu poder ir lá pra catedral, onde tem um recovery lá, onde tem banana, tem Red Bull, vai ter mais Red Bull. Mas, olha, tô destruído. E vou falar uma coisa pra vocês, a bike tá de parabéns, viu? Porque aguentou o porrete. É, vou falar pra vocês, assim, um resumo geral do que foi. Ó, vou contar pra vocês. É, eu filmei até onde a primeira bateria da GoPro deu. É, depois eu não tive mais cabeça para filmar porque foi muito tenso. Eu teria que parar, trocar a bateria da GoPro, mas não deu. Então vocês vão ficar com algumas imagens e até onde deu para filmar, porque as descidas muito tensa mesmo. Muita pedra, muito rock garden. Esse ano foi diferente de todos os outros, esse 100 km. Nossa, no, 100 não, 90, mas duro, duro. Sério mesmo. As subidas não foram problema, o problema realmente foi as descidas. As descidas estavam muito braba, muito cheia de pedra, muita descida técnica, muito drop natural. E falar uma coisa pra vocês, ó. A bike aqui foi guerreira. Esquadra aqui aguentou o porrete, hein? Fiz alguns upgrades, depois eu vou falar pra vocês no meu Instagram que é os upgrades que eu fiz nela pra poder aguentar isso aqui. Mas o quadro da Twitter tá de parabéns porque foi duro. Bem duro, então o resumo geral é esse. Tinha muita paisagem bonita, mas eu não tive. Só nessas imagens aí que eu fiz, porque não. Eu tava tão tenso que eu não consegui parar pra tirar uma foto. Foi duro. Beijo pra vocês. Povo do céu! Fácil não. Acabou a bateria, faltando 1,5 km. E tinha um cara atrás de mim com a bike. E eu falei, é agora é nunca. Cheguei acabado, me joguei no chão ali. Mas finalizamos. Sem bateria, mas finalizamos. Trecho técnico muito difícil também. Mais um dia com trecho técnico difícil. Mas é isso, Brasil Ride, né? O nome é esse. Bora, povo! Bom, segundo dia ainda a brutalizado, alma tá chegando, viu, filho? A alma tá chegando ainda, filho. Olha, trecho. Não sei você. Eu acho que você passou no trecho que eu iniciei nos 53 km. Você tinha 53 já nas suas costas quando eu iniciei o trecho com a cronometrado. Falar um pouquinho do e-bike, depois o Leandro fala da mountain bike. Trechos da e-bike. 23 km de deslocamento neutro, totalmente neutro, a moto ia na frente e a gente ia de atrás, só que com muita subida. Então assim, você carregar 20, 25 quilos, você tem que ligar o motor. Então se viu mais pra quê? Pra desgastar a bateria. Desgastar a bateria. Pra o resto do trecho cronometrado. Aí você economiza a bateria e você faz força. Apesar de eu ter chegado nos 23 km com a bateria cheia, porque eu economizei bastante bateria no trecho, né? Não liguei muito, mas liguei. Eu sofri no final porque faltou bateria. E assim, como eu falei, a gente entrou no trecho de vocês, com vocês 53, nós com 23. Entramos no trecho que foi igual para nós. E aí é que vem um trecho técnico fudido. Trecho técnico fudido, uma descida insana. Vocês viram aí as descidas, né? Descida pior do que o prólogo. Pior, isso que eu ia falar agora. Pior do que o prólogo. Pior do que o prólogo. As pedras
gigantes e muita, muita área técnica de muita entrada, pedra solta. Muita pedra solta. Então, e aí faltando 2 km, que inclusive era uma subida, a minha bateria acabou. Eu tentei dosar ainda, tentei segurar, joguei pro eco, joguei pro econômico, modo econômico, mas era muita subida no final. É, no ponto da Red Bull lá, eu perguntei, faltava 6 km. Ela tinha acabado de descer para um ponto de bateria. Ali, e dali para frente era só subida, era 6 km. Só subida. 6 km de subida. E eu pensei, pô, mas se desceu agora, eu chego, mas não cheguei. Os últimos 2 km foi na perna e foi no sangue no zóio, porque vinha nego atrás, então eu meio que... Quando eu cheguei lá, não, eu não tive vontade de vomitar, mas eu joguei a bicicleta para um lado, caí pelo outro, enfim. Fiquei lá uns 10 minutos recuperando do esforço final. E você? Ah, eu fiquei... Cara, o problema para mim não foi as subidas. As subidas bem... Tinha muita subida técnica também. Muita subida com pedrinha pequena, solta. Tinha muito areião. Areião, é. Muito areião. Tinha subida... Vento contra a subida. Vento contra, nossa senhora. Eu acho que aí que a bateria foi embora, velho. Vento contra na subida. Mas para mim, o problema não foi a subida. Para mim, o problema foram as descidas. Que até chegar lá também teve uma outra descida muito técnica, que não era Rock Garden, mas era areinha fina com bastante pedra solta. E pedra grande, não é pedrinha pequenininha, cascalho. Então, até chegar no ponto onde o Luiz falou que eles pegaram a gente, cruzaram com a gente, até nesse Rock Garden, teve uma subida muito tensa, mas pra mim a subida foi tranquila, igual eu falei. Mas aí na hora que chegou no Rock Garden eu acho que ele devia ter uns 2 km de descida. Nossa, mas a mão doía, o punho doía, os dedos doía. E eu fiquei muito tenso por conta das descidas, cara. Porque a hardtail, ela é dura, você tem que ficar corrigindo na técnica. Você também tava de hardtail. Então tem que ter técnica pra corrigir. Mas eu tava com canote que você não tava. E faz a diferença. Canote retrato faz a diferença. Por quê? Na hora que quicava, jogava eu pra cima. Exato. Eu tinha que tomar cuidado pra não ir de bico. Então eu tive esse cuidado e isso me deixou tenso. E tem a hora que a gente cavava e a bike meio que jogava, né? Nem lembro. Então, aí é aí que o canoto faz a diferença, porque você senta um pouquinho mais e ela equilibra. Ela equilibra. Exato. Então, eu marquei nisso aí, devia ter arrumado o canoto. Né? Mas enfim, aí fomos rodando, subindo, depois dessas descidas insanas. Aí depois foi só subida, planão, areião antes da subida, e depois a subida do Red Bull, parei, tomei um Red Bull, dei uma relaxada. Eu peguei, fui embora. Tinha um povo fazendo churrasquinhas, ofereceram, mas eu também não quis, senão não ia dar conta. Mas enfim, cheguei... Exausto, com vontade de vomitar por causa da tensão. Comi bem, me alimentei bem, cãibra não veio. Mas a tensão das descidas me minou. Não, a cãibra eu tive trocando a sapatilha aqui. Fui trocar a sapatilha pelo tênis e comecei a dar uma cãibra, mas foi rápido. Graças a Deus não tive não, mas foi bom. Em resumo, graças a Deus não furamos pneu. Não furamos estamos pneu. Estamos com o pneu, que muita gente furou, rasgou pneu. Muita gente, mas tem mais os trechos, eu falava, tem que rasgar pneu. Pedra pontuda e graças a Deus não rasgamos pneu. E galho, muito galho, raiz, muita raiz de árvore. Então, segundo dia, bem mais complicado do que o primeiro, apesar de que o primeiro é muito técnico, mas o segundo tem, além da técnica, tem a porrada que mata, que é várias subidas aí. Foi mesmo. Então, segundo dia do Brasil Ride pra vocês. Espero que tenham gostado. Amanhã... Amanhã, 60 km o meu. O meu é 30 e alguma coisa. E se ainda não fez, venham pra sentir emoção, porque falar uma coisa pra vocês, é difícil. Você sai daqui, você fala assim, putz, eu achei que eu... pedalava, subia bem, achei que eu descia bem, você sai daqui com outra mente. Então espero que tenham gostado, não esquece de se inscrever no canal, curtir, comentar. E você que tá fazendo com o Brasil Ride, comenta aí qual que é o trecho mais difícil que você achou. É verdade, se você tá andando aqui, se você apareceu na imagem aí, comenta aí também. É isso aí. Quem é de bora. Até amanhã tem mais. Bora!